Propenito, mamita.
Tinha tio que tinha ali. Olha, tinha um que tinha ali, ó. E eu mamãe muito grosso, e eu mamãe muito... Tem tinha um que vende esse jogo. Nisso, nisso. Olha, tinha Ai, meu muito grosso. E eu muito... Me puxa com que eu, ó. Já. Mamãe, tio. Escapa aí, tio. Ah, menino, tá machucado, machucado. Toma, tio. Eu não entendi.